Deixa eu ver, ó. Cavalo. Discord tá no máximo. Tipo, esse cavalo foi alto pra caralho. Bazinga, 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 bazinga. É agora, gente, é a minha fuga daqui, é a minha fuga daqui, acabou. Acabou a desgraça. Xoxibaca. Mano, se o Vitor colocar um áudio de alguém falando da palavra proibida, conta? Cala a boca, Nossa, puta. cara. Cara, isso tá Cala a muito... Mano, boca, isso tá puta. muito alto, cara. Cara, porque o meu tá no 200. Seu mic tá no 200. Cara. Oh, my Meu God! Deus, cara. Tá muito alto isso, Segura o cara. grosso! Segura o grosso! Segura o grosso! Ah, não, cara. Oh, my Cara, God! eu não consigo Cala ficar com o a fone. boca, puta. Eu Cavalo. ficar com o fone, velho. É? É mesmo? É? Ele tirou o fone. Mano, isso tava muito alto, cara. Porra, cara. Cara, que sériezinha de merda, mano. Assistir isso deve ser horrível, mano. Não, cara, para com isso, cara. Ele gosta. Eu não gosto, não. O que tu falou, Jean? Eu no quê? Eu não gosto. Loucura. O Vitor tem uma coleção de pênis, mano. Vai, é agora. Vai. Plonte. Damn, son, where'd you find this? Cara, isso tá muito alto, mano. Ô, Vitor, aumente seu microfone, mano. Tá. Ah, não, ele Não, vai... não tanto. Melhor, hein? normal. Tá bem melhor, hein? Eu acho. Ou não? Cara. Aí. Ó, o Dark Souls morreu. Cadê aqui? Toma! Que porra foi essa? Que merda é essa, mano? O cara tá jogando Street Fighter. Que porra é essa? Cara, Um fatality do Mortal Kombat? Que porra é essa? isso virou o canal da porrada, mano. É Era um mesmo? fatality do É? Mortal- É mesmo? É mesmo? Mano, Olha a altura disso, cara. já vai ter que editar esse episódio. Cara, eu não vou editar nada não, mano. Vai sair desse jeito tosco e fudido. Cara, isso tá muito alto, cara. Cavalo. Esse é... Cavalo. Cavalo. Cala a boca, puta. palavra branca. Que eu vi. Ai, caralho, essa doeu no meu ouvido. Tá lá, Isso tô daqui. redirecionando o meu cu pro teu pau. Foi encaixando o cu no pau aí, ó. Puxa, uma música intensa tem. Meu Deus. Inicia a limpeza anal? Inicia a limpeza anal. Chuca. É a hora da chuca. É a hora da chuca. A hora da chuca. Ah, Que mano, porra por foi? que eles levantaram? Eles começaram a pegar fogo. Ó, momento correção de cu. Arregaçaram meu cu. Arregaçaram meu burrinho. Não posso falar isso, né, mano? Fazer os efeitos sonoros aqui do Giano. Porra, se o próximo episódio fosse dos efeitos A Eu porta tenho que abrindo aí. aumentar um pouco o site. Caralho. Tá, vai, a porta abrindo aí, vai. Porra. Os efeitos sonoros do jogo. Tu viu essa Que é dos passos aí. legal. Na hora que Inicia a ele para de limpeza pôr. pelo Tem que ser na hora que ele controle desce a escada, velho. Merda, mano. Que
tá falando em iniciar a limpeza do ânus do reator, mano? Isso foi o menu abrindo. Pera. Mudar andar. Caralho, que foda esse efeito abrindo. Vai, esse cara subindo. Não tem subindo escada aqui, cara. Vai dele caindo lá no chão, vai. Mexendo no computador. Poxa, que porra é essa? Iniciar a limpeza com up down? Up. Ah, o Purge? PC falando. Ó. Olha o Zaio passando lá. O Alien. Nenhum. Mano, tem que pôr o Vine Boom também, velho. Fudeu, eu tô cercado de ETS. Eu tô cercado de ETS. Vai, põe um efeito sonoro de assustado. Corridinha assustada. Eu tô com aqueles bons aqui, hein? Ele me chamou de hippie, mano. Rest in peace. Ai, kawaii. Espere, Rick Editor. Você viu o que ele falou? Ah, não acredito. Oh. O cara imitou perfeitamente. Oh. Ai, caralho, o que é isso? Cara, esse foi spook, mano. Porra. Porra, É, tá demorou, mano. perdidinho. A porta não teve nenhum som. Caralho. Central Reactor. O que eu tenho que fazer? Vá para a instalação médica de San Cristobar. A gente tem que fazer Oxi. os efeitos sonoros com a boca, mano. Para engenharia. Ai, eu sei. Mano, eu sei. Ai, cacete. Mano. Ai, caralho. Pro andar de cima, mano. O de cima ou de baixo? Eu nem tô entendendo mais nada. Ai, meu Deus, cara! DJ. Caralho, your mama. mano, foi bem na hora que eu ativei o negócio, mano. Ai, eu não Não, não. suporto mais! Eu não suporto mais esse jogo! Eu imagino o pessoal. Cara, por que ele tirou minhas armas, mano? Se eu tivesse Almoço. uma 12 pra estourar os miolos. Imagina a galera querendo almoçar. Desgraçado, meu boy. A galera Vocês tão- querendo almoçar, vendo alguma coisa legal, tá ligado? Vendo a série clássica deles. Bruh. Pra ter um monte de gente aí que só almoça vendo jogando foda-se, não vê série há anos. Por quê? Porque jogando Olha foda-se aí, virou cara. muita série. Mano, sério, essa granada é a coisa mais ridícula. Olha isso, ela vai quicar pra caralho. Ah não, caiu. Por que tu não joga na parede? Ó, eu vou jogar ali nele, ó, pra ele ficar chocado. Olha isso. Aí. Deu bom. Principalmente o episódio mais Esse cocô, é foda-se. mesmo, e não do teve jogando nenhum foda-se. progresso. Olha isso, cara. Olha isso, mano. Ah, agora foi. Calma, mano, tem que...
Ele tá vindo. Se eu jogar Aí, uma, eu jogo... uma tensa não, cabulosa. não, calma, faz ele subir. Toma aí no espaço. Oh, mas eu vou vazar aqui, galera. What the dog doing? Caralho, saiu mesmo. Voltou. Saiu, voltou. Cara, vai começar o funk do Discord. Ô, Ah. Psycho, coloca aí... Coloca aí o Fridays with Carteiro Cósmico. Skype. Cara, não põe Coloca o- Fridays with Carteiro Cósmico. Não Coloca o Fridays with Carteiro Cósmico aí, rapidão, pra gente ouvir. Eu tenho um vídeo do Jean falando com... Qual é o nome daquele cara lá que ele ficou em choque? Dance X. Ah, então... Safadaço. Ô, Jean, tu toparia pra um... Pô, quem sabe uma live especial aí? Ver os Fridays, cara? Deu. Olha o que aconteceu. Eu odeio esse jogo. Eu odeio esse jogo. Joga ali dentro, pô! Agora ele morreu, né? Caralho, depois disso tudo... Será que tá mesmo? Esse jogo é confuso e gay. Agora vai ser esse, só que o jogo Igual não faz eu. sentido nenhum. Ih, Olha, esse aí tá verde e tá funcionando. Oi, lindo, sua mulher tá perto? Oi, não. É, Ah, mano, qual Ai, foi Era um pego. áudio, mano. Merda! Que isso? What the fuck? Ih, tá levantando. Me esmaga, me esmaga. Me Quando esmaga. acabar esse jogo, eu vou botar esse aqui, ó. Mano, você tem que pôr o Boss Tio. Boss Tio. Será que tem? Deixa eu ver. Vou baixar esses áudios aqui, mano. Baixa, mano. Todos os vídeos vai ser assim, ó. Já usou droga hoje, né, Noia? Drogado, Noia! Eu tô tiltado, cara? O que isso parece o Leandro falando? Hã? Parece o Eu Leon. tô tiltado, cara? Mano, parece o... Parece o Leandro. Parece o o Leon Leonzoca, Kay. Por falar em Mano, alguém... põe o... Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Como é que ficou tão rápido? Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Nossa, o que cu, bosta. Cadê? Vou parar. Cadê o... Nossa, que bosta. Eu ia te falar alguma coisa. Ah, não sei, foram tantas coisas que poluiu meu cérebro. Era som alguma de ideia diarreia. pica. O pior é que era uma ideia pica e eu nunca mais vou lembrar dela. Põe um som de Deixa eu botar pênis. um- na minha Põe um mente som na de hora. pênis. Eu vou botar esse áudio aqui, talvez tu lembra. Vai dar merda, vai. Foi antes. Eu tô tiltado, cara? Ah, lembrei. Aí, era da OK. Era da OK. Desconectou o pendrive aqui, gente, desculpa. Que isso, meu PC. Calma aí. Porra, é essa? Mano? Calma aí. Tão ligando. É DJ Satanás? Que porra é essa aí, mano? Fudeu. Ih, gente, é o doutor ligando pra avisar que meu cu tá do avesso! Meu Deus. Cara, eu tô aqui pela 1000ª vez. Alô, quem é? Buraco no cu. Soca no meu cu. Vibe mudou, a vibe.
cara foi muito perfeito. Ai, mano, eu não aguento mais, minha cabeça tá estourando, Não, velho. deu de sound effects. Não, deu de tudo, deu de viver. Revitalizar o sistema. Minha barriga tá doendo, filho. Ai, eu tenho que comer um. Eu tenho que comer um pinto. Eu tenho que comer um pinto. Sacanagem. Do nada! Ah, eu não tenho nada, eu não tenho nossa chocolate. Ai, eu achei que era o efeito do Vitor, mano. Caralho. Mano, tá de sacanagem. Cara. Oxi, o som, mano, fez um som, achei que era do Vitor essa porra, mano. É, foi perfeito, tá? Fudeu, cara, fudeu. É, mas aí a gente não finalizou ainda se ele vai bater ou não. Eu tava falando mesmo. Caralho, tá muito alto agora. Cara, esse foi o som do tapa, acabei de dar, mano. Dá um tapa no borracha. Dei level up e agora minha buceta cresceu um pau. Ai, que tudo. Vou matar Meu pau humanos, caiu. querem ver? Chegou nas 9 anais agora. Cara, isso tá muito alto, mano. Que isso? Que Ah, delícia é pouco, eu deixo tu terminar esse vídeo em alto nível. Aí, Oxi. hackei. Hackerman, deixa o seu like. Ih, tu falou, cara. Tu falou. Eu falei só a delícia, pô. É, ele falou a delícia é Ai, pouco. caralho, pareceu muito que ele falou. E que isso? Que isso? Que coisa insalubre é essa? Tem que dar, tem que dar. Conectar? O Alien abriu a porta. Ai, O meu Alien Deus, tá abrindo a porta. fudeu. Tá acontecendo elétrica. Ai, meu Deus. Meu Deus, atrás de ti, porra. Eu ia falar que ele tá de moto, mano. Você ganhar na moto, essa porra. Pô, imagina o Alien de 11 de moto. setembro. Ah, não, é de dezembro. Tá abrindo a porta, Ai, meu Deus. Cara, isso tá muito alto. Meu Deus. Ué, do nada. Ó, a delícia é pô, mano. Sinceramente. A delícia porra. Tu acha que é a delícia pô, Jean? Eu acho. Graças a Deus, Ricardão gostosão. Ai, Ricardão gostosão. Ai, que porra é essa? I feel good. Tananana. Pareceu muito. Isso aqui parece um grito de felicidade pro Jean. Vamos lá, galera. Ó. I feel good. Tananana. Não, eu vou ter que fazer isso aqui ao vivo. Dançando na frente dela. Caralho, essa é tensa. Ai, vai ter copyrights. Tananana. No meu cu. Meu cu. Eu quero. Nossa, agora eu vou sair pro mundo. Agora eu vou sair pro mundo extraterrestre. I feel good. Cara, isso daí tá muito caralho. alto. Ai, eu tô com medo. Acho que eu tenho sono. Mano, você tem que ter aquele lá de sono. Você tem que ter aquele lá de dormindo, tá ligado? Deixa eu ver se tem. Acho que esse aqui, ó. Não é esse, cara. Não é esse aqui. Esse aqui, Pô, esse aqui. cara, esse aqui. só efeito sonoro. Porra, é essa? Um porco fudendo, mano? Mano, põe a mão. Põe a mão. Põe a Toma no meu pau aqui, rapidão. Põe o solzinho de chuva. Põe o solzinho de Tem que tá tempestade. pausado. Põe o solzinho de Be right tempestade. back. Põe o solzinho de tempestade. Voltamos já com a programação do Jogando Flex. Eu tô com sono. Ih, fudeu, cara.
Tecle AIDS para mais informações. Acordei. Love Sounds? Fudeu, eu tô no espaço. Uau! Quer fuder no espaço? Uau! O mundo espacial é incrível! O que tu acha legal fazer no espaço? Uau! Mijar no espaço. Ia voar na minha boca o mijo. Cagar no espaço. Eu poderia comer como snacks. Ofereçam cocô pra sua namorada comer. Fezes. Era isso aqui. Que porra é essa? Já era. Rio do stand-up do Fábio Rabin. Oxi, Fábio Rabin, porra é essa? Ah, cara, que fudeu totalmente. Uma TPM, de verdade. A TPM do homem vem acontece das quando a gente bolas. carrega muito tempo nossos filhos. A hora que escorre a primeira gota de suor. Que o seu corpo fala pra sua mente. Mano, o cara ri de um áudio, mas não do Fábio Você Rabin. virou um Se estrago. esforçando no Eu juro, eu storytelling. tava 40 aqui, minha filha. Papai, tô com medo. Eu falei, eu também. Ah, mano. Vocês são Nossa, bundas. eu acho que é o cu do mundo. I love you. Caralho, o cu do mundo falou. Ai, fezes flutuantes. Fala. No silêncio, ó. Fala o que tu falou. Uau, o cu do mundo. I I love... love you. Ih, caralho. Vamos lá. Vamos zoar. O portão do elevador. Vamos zoar. Caralho. Tá, porra, isso daí é um tapão, hein. Mano, Eu tô com a bem mãe do imerso nesse Psycho. final desse jogo. Caralho, você espanca ela. Porra é essa? Caralho, ele falou que vai bater na tua mãe, velho. moça! Que porra é Porra é essa? Vito com a própria mãe. Caralho, rasgou a calcinha comestível dela. I love you. Que porra é essa? E foi ele mesmo que fez, mano. Ó, Jean... Não, pera, ó. O quê? Eu Eu no o quê, quarto mano? metendo, se liga. Tá tudo apagado. Se liga, eu no quarto metendo aqui, calma. Calma. Ai, Tiffany, I love you. I love you. Agora o Jean no quarto metendo. Oi, Carlos, I love you. I love you. Entenderam? O Jean transa com homem. Sério? Que foda, Love you. cara. Ele faz isso? Acho que é Achei real que eu tinha agora. esquecido. Ai. I love you. I love you. Jean afogando em... I love you. Cada botão foi um I love you. Não, oxi. EA Game. Eat my ass. Eat my ass to the game. Eat my It's my ass. I am gay. Gosta de cu. Ah, só sujos. This isn't funny at all. Caralho, o robô falou comigo. Game over. Que isso? Eu só dei uma puxadinha. Só uma puxadinha só. Ô, mano, tem um pacote aqui chamado Inferno.
Caralho. Tá, porra. Isso daí é o inferno do Doom. E aí, galera? Mano, esse final desse jogo tá... Eu tô descobrindo novos sons aqui pra gente tocar depois. Ah, mano, gozada, mano. Gozada. O que eu faço aqui, gente? Eu me fudi totalmente. Imagina a situação. Gabriel Delfino é 10 de 10. Jean entra no quarto, Gabriel mas Delfino não é se 10 de lembra 10. daquela gozada que deu horas atrás. Cai de cabeça no chão, fraturando o crânio. Pô, foi forte, cara. É só quebrou a mão, mano. Pera, deixa eu ver qual que é melhor. Será que é essa daqui, cara? Essa aí, eu que é? acho. 2, Que vai. 3, vai, filhão! Vou ter que Caramba, dar tá outra, dando gente. várias aí, cara. O áudio dá pra ouvir o dele. I love you. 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 I love Para you. de gravar. Ah, eu vou ficar meu salsichão. Colocou? Pois. Que foda, cara. Tu acha que valeu a pena, mano? Caralho, essa parte tá medonha. Ai, eu vou dar. Ai, filha da puta! Eu vou sair dessa porra. Não sai não. Cara, eu vou sair disso, eu vou sair disso. Não sai não. Tu tem noção? Cara, eu saí dessa Cara, porra. também É, que Ô, mas põe pratica, de novo né? aí, mano. Eu não, mano, eu não. Ah, então eu vou te dar jumpscare É no pra meu mim, microfone. Vai, Não é tão mito pequeno, pô, Five Nights. Tá, peraí. Meu Deus. Nossa, eu preferi o botão, mano. É, então entra na minha stream, senão eu vou te dar um gritão. Que foi essa, Eu vou ficar cara? falando assim, mas tu não conseguiu ouvir o jogo. Cara, Entra na minha stream! Cara, tem que ter progresso, cara. tá, não, pera, vamos lá. Ele tá quase completando alguma coisa, cara. Não, precisa não, só vou mandar assim, ó. Do nada. Dá pra ouvir ainda? Dá. Aqui, ó. Deu pra ouvir? Ai, que susto. Não, não vou tirar su... Isso que dá, ó. Octodad? Nossa, eu deixei muito baixinho aqui pra mim. É, pra mim tá Lá um pouco no baixo. fundão, também. viu? Não tá tão Sabe baixo. o que que é engraçado? Esse uau que um monte de gente coloca. Só sei bacana. Eu pesquisei isso quando era muito novo. Foda. Ah, não, parece não. Vai tomar no... Gostou? Gostei. Nossa, Tá tem que bem ser o baixinho. Quack, tá ligado? Ai, quero muito beber le... Ah, é verdade, mano. Sam... Ah, bosta. Que merda, isso é muito ruim. Esse é o bem vídeo baixo falando. pra mim, eu não ouvi nada. Vou aumentar um pouquinho, vou confiar. Ah, mano. Vou clicar em outro pra tu ver que dá. Ah, tá fazendo. Não. Ó. Ouviu? Corre! Tu ouviu? O nut. Fala nut. Então, será que eu abro isso? É porque, ó, eu abrindo isso, ele com certeza vai cortar caminho aqui, ó. Ai, porra. Pera. Que susto esse grito, cara. Vai, pelo amor de Deus, vai, morri. Morri, vai dar certo. Vai dar certo, Eu vou botar de vai novo. dar certo. Entra! Ai, que bosta! Não, eu tirei! Cara, ela fica muito tempo, mano. Muito tempo, velho.
Caralho, ó. A Belle Delfine recebeu no cu E foi uma máquina gostosão de de ver. pirocar. Ai, Belle Delfine gostosa. Isso é um vídeo do Golard. Ele falando da Belle Delfine. Eu ia iniciar esse vídeo falando como a Belle Delfine estava errada por todos esses anos, mas acontece que eu parei pra bater uma punhetinha. E foi bom pra caralho. A Belle Rapaziada, tá mais gostosa do que nunca, agora que ela voltou a postar fotos nuas. E ela tá se achando a milionária por vender a Xana. E eu tô gostando de ver a Xana. Segue mandando, Belle, segue mandando. E eu vou seguir metendo a punhetinha. I love you. rapaziada, vocês viram esse tal de Speed aí? Só isso mesmo. Cancelem esse cara. Pra Pessoal, eu poder bater uma punhetinha tranquila pensando na Belle. o Speed não recebe no cu igual a minha Belle Delfine. Se ele começar, talvez eu... Ah. Que é isso, tá bom. Cara, o negócio tá feio aqui, hein? Galera, hoje eu fui numa massagista asiática e recebi uma punhetinha no fim. Foi um dos momentos mais legais da minha vida. Eu adorei ser tocado por uma profissional. Você tá imitando um Fridays? Agora vamos ver um pouquinho os fanarts. Nossa, que legal. Uou. Legal. Essa daqui é muito maneira, do meu pai de calcinha. Cara, pior que quando eu gravava o Fridays, mano, eu nem reagia a elas, eu só ficava legal e nem vi o que era. Colocava na edição depois. Que filha da puta. Tô dando cu dentro d'água. Que palhaçada, mano. Foda. E o final do jogo rolando, hein? O arco final do jogo. O arco final está rolando. Fala, rapaziada, só queria falar rapidinho aqui pra vocês que eu perdi meu avô. E por isso que eu não teve vídeo essa semana, porque eu tava batendo punheta pra Belle Delfine. E meu avô que se foda. A informação do vô ter morrido não faz. Ai, meu Deus, olha a leseira disso. Porra, e essa música? Oh! Belle Delfine levou pirocada no cozinho. Que tesão, achei bonito. Belle Delfine levou gozada no cozinho. Que tesão, achei bonito. Que tesão. Para, cara. Acho que eu vou morrer, mano. O cara parou por um tempo e uma... Isso. Que porra é essa? Que tesão, achei bonito. Ele deu fini, levando gozada no cozinho. Ah, que é? Esse é o dia mais feliz da minha vida. Belle Delfine levou gozada no cozinho. E aí, cadê a porrada? No Pra acabar o cozinho. vídeo bem. Aborto.
Aborto é legal no país. Legaliza o aborto. Aborto tá legalizado. This your boy. Aborto. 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 Toda segunda. Aborto. Aborto. Toda Segunda. DJ Luiz. Clínica de Abortos José Freire. Tô abortando. Aborto. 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 Eu curto aborto. Eu sou robô do aborto. Vou abortar sem sentimento. Todos os dias da minha vida. Aborto É o que eu sem mais amo. sentimento. Aborto. Robozão do aborto. Robozão do aborto. Robozão do aborto. Tem 3 filhos hoje. Yeah. Robozão do aborto. O aborto foi legalizado. Não vou abortar. Mate seus filhos. Aborto. Aborto. Gerardo Word. Gerardo Word. Gerard Ward. Caralho. DJ Prolapso. Prolapsei meu reto. Caramba. E aí, essa noite agora tá todo mundo que tá com o cuzão aberto em casa. Rapaziada de cu aberto, levanta a mão pro alto. É sua noite. Cozinha aberto. Muito tempo na privada. Eu passo 45 minutos cagando. Meu cu tá pra fora! Que foi? Rasgando teu reto. Rasgando meu reto. E aí, DJ Prolapso? Vai, DJ! Vou soltar Prolapsa, aquele DJ! Prolapsa! buracão. Prolapsa pro reto. Furacão anal! Buracão no cu. Me arromba, porra. Te arromba com o quê? Buracão no cu. Porra, tá chegando! Chupa minha pica. Ei! Sex. Prolapso anal. Apagando style. Anal. Oh yes! Prolapsa não! Yeah! Passei 5 horas no banheiro! De cu aberto. Meu cu vai cair hoje! Come flor no cu! Não vou fazer não. Acho que não vai, não. Duvido muito. Droga. Ele é menos da metade. Vamos, caralho. Corrida é a escadaria do Rock Balboa. Pam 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 pam.
Deu cu, prolapsei, meu cu. Que isso? Ó que bonito. Aborto! É agora, é a parte final, eu lembro dessa parte. Let's go! Let's go! Bora. É agora, é a etapa final. É a etapa final. Eu tô pegando fogo! Embrasados! Uau, curtindo no espaço. O Alien! Pau no cu do Alien! O Alien chegou e ele tá pegando fogo também! Vamos, Jean! Ai, minha mão! O Alien pegando fogo! Fazendo a dança do Alien! Mais explosão doida! Plim, plim, plom, plim, plom, plim! As caixas de som! Ative as caixas de som! DJ Aborto! Ativando o sistema sonoro da nave! Que isso? Bora! Eu acho que eu tô prolapsando a nave! Aborto! Bora! Let's go! Let's go! Let's go! Só mais um! Encaixou, tirou, puxou, dedilhou, enfiou, foi! Acabou! Soltaram os fogos! Eu tô pegando fogos! Fudeu! O Alien, o ET está aqui! Outro ET! Como tudo ZT! Fudeu! Que isso? Aperta o código, mulher! Meu Deus! Caralho! Sai voando pelo espaço! Ai, mordi minha língua! Nossa! Fim da caçada, complete a 18ª missão! Cadê o som de vitória? Gordão tem bala! Tropa de gordão! Gordão tem bala! Ih, foi dizimada a nave, mano. Acabou. Oh, que final bom. Cara, isso foi marcante. Ativou o botão. Sabia. Para baixo. Mano, do nada um side show Bob. Do nada. Sai, ET bizarro. Sai, ET bizarro. Sai, ET... Que isso, esquerda? Toma. Direita, toma. Apertou, e. Ah, não abre esse sorriso pra mim, não. Eu morri no espaço. Ah, que triste. Sobrevivente. Isso não é ser sobrevivente. Ó, complete o jogo no nível mais alto, dificuldade. Chupa! A nave do ET. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Cara, eu tô muito feliz que isso acabou, cara. Nossa, você viu? É isso aí! Mano, deixa o caralho buceta. Foda-se.
Finalmente, porra! Créditos. Por cima dos créditos. Vitor mamando no final. Enfia no cu, enfia dedo do cu. Isso aí, enfia no cu. Não deu pra saber, mas imagino que sim, mano.